Que coisa tão pavorosa e ao mesmo tempo tão bela. O que é aquilo tudo ali embaixo? Aquilo, minha senhora, é o mundo. Foi aqui que, por incumbência de Deus, tentei ser o filho de Jesus, mas não deu resultado. Eu sou o diabo! Sou de facto o diabo. Não se assuste, porém. Esteja tranquila. Corrompo, é certo, porque faço imaginar. Não bem porque a moral seja melhor, mas porque nós, os anjos, não temos sexo. Não estou falando contigo, mas com o teu filho. Eu não tenho filho. Isto é, eu vou tê-lo. Daqui a 6 meses, se Deus quiser. Nunca pensou no príncipe encantado? No homem perfeito? No amante interminável? Sim. Creio que já senti assim. Que já pensei assim.